O adversário tira a empolgação da torcida do Confiança, que solta o grito. Eles tinham razão. A essa altura, o técnico do Confiança já estava na arquibancada, nos braços da torcida, que comemora o título. A torcida tem mesmo motivos para comemorar. Além de conquistar a primeira fase, o Confiança acumula 2 pontos para a disputa do hexagonal e dá um passo importante rumo ao título estadual. Suspenso por 30 dias, o técnico Jorge Rifley não pôde comandar o time no gramado, mas depois do jogo era só alegria. O capitão Gil recebe das mãos do ex-presidente do Vasco, Wilson Queiroz, o troféu de campeão da primeira fase, e os jogadores foram vibrar com a torcida. É o grande campeão da primeira fase do campeonato de 2004. Você lembra que eu disse ontem aqui, não se lembra? Que eu disse que Confiança era favorito. Estava na cara. Que me desculpe, Jacques Velho, mas é um time bonzinho, fez um grande segundo turno. Agora, não se equipara com um time de Confiança, como elenco por elenco, jogador por jogador. Luiz Carlos sabe disso e reconhece. Confiança no primeiro tempo deu um show de bola e só ganhou de 1 a 0 no primeiro tempo. Gol do argentino Ariel, né? Ariel, o argentino tá chegando lá, viu? Se entendendo bem com o Dagil, Dagil meteu pra ele, deu um chute sensacional. E ficou naquele momento. E no gramado mantém sua glória, e a desportiva Confiança, os operários negros e a vitória, sua bandeira de cor ao dia, e o seu Confiança. E você chegou aqui em Sergipe, desconhecido totalmente, e aos poucos foi angariando amizades, foi mostrando o seu trabalho, e já chega na posição de que pode até administrar essa segunda fase do campeonato, porque você foi o campeão da primeira fase. Confiança tem alguns momentos, quem conhece a história do Confiança sabe que o Confiança passa por oscilações tremendas, mais embaixo do que alto em termos financeiros, mas normalmente quando a Confiança está embaixo em termos financeiros, é que conquista título, por incrível que pareça. Sabemos que o ambiente do Confiança está meio carregado nesse aspecto. Como é que você está conseguindo administrar isso tudo no Confiança, fazendo com que a rapaziada, dentro de campo, comece realmente a mostrar um bom futebol? Bem, boa noite, Tuxiano, boa noite, Barbosa, Jailton, Charoso, é um prazer estar aqui com vocês. Realmente, não só o Confiança, mas vários clubes pelo Brasil afora passam por dificuldades financeiras, é uma realidade do nosso futebol, administrativamente, com vários problemas aí em todos os setores. Mas a gente tem administrado isso com a força que a nossa diretoria tem dado, procurando atender a gente no mínimo possível para que possamos fazer um bom... Segue na liderança isolada do hexagonal. Até agora, ninguém conseguiu parar o dragão. O Confiança abre o placar logo no início. Na cobrança de falta, Rivelino bate rasteiro no canto. Sem chances para o goleiro. O Lagartense tem 2 boas chances no segundo tempo com o Marcinho. Mas Fábio, inspirado, garante a vitória do Confiança por 1 a 0. O Jorge Rifley tratou logo de rebater as declarações do adversário, que fala do Confiança como favorito. Na minha opinião, não existe nenhum favorito, o jogo vai se decidir dentro de campo. Essa história de que o Confiança é favorito, isso é talvez para tirar a responsabilidade das costas, um discurso de humildade, tudo bem, mas eu não acredito nisso, acho que não tem favorito. É um jogo que vai se decidir dentro de campo nas 2 partidas. Rivelino tem 23 anos, baiano de Salvador, vive desde a adolescência em Itaporanga da Ju. Ano passado ele foi destaque no Lagartense, foi para o Vasco do Rio de Janeiro e voltou para o Confiança. Meio atacante de origem, Rivelino foi recuado por Jorge Rifley para jogar como segundo volante. Bom para ele e bom para o time. Ele hoje é um dos grandes jogadores nessa posição. Ele sai muito bem com a bola, tem visão de jogo, sabe o que fazer com a bola. E isso é muito importante para uma equipe. Esse homem que faz essa ligação do meio para o ataque, além de ter uma pegada hoje muito boa, ele tem uma pegada muito forte hoje. É um dos grandes pontos fortes da nossa equipe hoje, Rivelino.